Vocês podem ter certeza que com essa fusão que está acontecendo aqui agora, o C6 Bank vai ganhar um tráfego de clientes de alta renda muito maior do que ele tem hoje. Presta bem atenção. Imagine você ser um banco digital, C6 Bank. O cara te dá 6 cartões adicionais de graça, 4 acessos no lounge aqui global, 2,5 pontos, fidelidade Livelo. Aí você tem 1 milhãozinho, você pega um cartão ilimitado. Ilimitado C6 Bank, ao lounge aqui, titular, adicionais 6 e pontuação de 3,5. Você acha que o cara que tem lá 1 milhão parado no C6 Bank, porque tem, se o cara lança um cartão desse, porque existe, você imagina um cara que tem lá 1 milhão, 2 milhões com o banco do C6 Bank, tem um cartão ilimitado, a sala VIP do lounge aqui, com a pontuação de 3,5 sem anuidade? Sem anuidade. Agora, prestem atenção. Você imagina um cara com um cartão do Bradesco com 5 milhões, pagando uma anuidade de 2 mil, pontuando 4. Quem que leva vantagem para o investidor? O Bradesco ou o C6 Bank? Eu vou contar para vocês uma coisa, que é coisa particular, né, de membros comigo. Eu não vou citar nomes, não. Mas só para vocês terem uma ideia, eu tinha 10 membros com dinheiro no BTG. Pactual. 1 milhão, 2 milhões no BTG. Sabe o que eles fizeram? Todos. Todos. Unânime. Os 10 tiraram o dinheiro do BTG, tiraram do Safra, tiraram do Personalité e levou para o C6 Bank. Todos. Ah, Leandro, me desculpa, eu queria uma, eles, lógico, conversaram comigo antes, né, o que eu achava, eu dei meus veredito, falei, olha, eu não confio muito em banco digital e tal, expliquei para eles, mas eles acharam melhor devido o benefício que estava dando, cartão sem anuidade, ilimitado ao lounge key, adicionais ilimitados, pontuação boa 3,5, e os benefícios de investimentos que eles gostam. Então, quando eu falo isso para vocês, que as pessoas colocam dinheiro em banco digital acima de 1 milhão, 2 milhões, só quem está no jogo que sabe. Quem está de fora não acredita. Vários membros do canal têm investimento com o Inter acima de 1 milhão. Então, o público de alta renda hoje, né? Hoje está muito diversificado os seus investimentos. Não está focado apenas em um banco só. Vários membros não foca mais só em renda fixa, né? Quando eu estou vendo vocês falar aí em FGC, né? Fundo Garantidor de Crédito. Quem é investidor nem liga para isso. Quem é investidor investe na bolsa. Investe em fundos de renda variáveis que não tem garantia do FGC. Então, dependendo onde você investe, não existe garantia do FGC. Independente do banco que você tem. Os maiores investidores hoje não estão ligando para a FGC. 250 mil reais. Os caras estão mandando ver. Então, quando a gente pega esses caras aplicando nesses bancos digitais, é porque eles confiam. O Ellison falou assim que se você tivesse 4 milhões, ele ia pôr no C6 Bank com certeza. Existe. Foi para vocês. Eu, assim, eu sou meio não corajoso, né? Para essa parte aí. Mas, como eu ia te falar para vocês, vários membros levaram para o C6 Bank. Vários membros. Que gostam. Gostam dos investimentos e gostam do cartão. E eu falo para vocês com toda a propriedade.
com essa união do JP Morgan, essa fusão aí que está acontecendo, o Chase, esse JP Morgan, Chase, junto com o C6 Bank, vocês podem ter certeza. Pode ter certeza que isso daqui vai carregar agora mais cliente para o C6 Bank. Vocês podem ter certeza que com essa fusão que está acontecendo aqui agora, o C6 Bank vai ganhar um tráfego de clientes de alta renda muito maior do que ele tem hoje. Que quem conhece o Chase e conhece esse banco, sabe que é um banco sólido. É um banco de confiança, né? E agora, por trás do C6 Bank, tem um grande investidor com 46% das ações do C6 Bank. Que é se eu não me engano, é o maior investidor, né? Então, nesse momento aí, a gente passa a enxergar o C6 Bank sendo aí, com certeza, desses bancos digitais, o Nubank em primeiro lugar, o C6 Bank em segundo lugar, mas em termos de banco mesmo, com grande criatividade, grande inovação, eu enxergo o C6 Bank. Para mim, de todos esses bancos que foram lançados aí, o C6 Bank, desde quando ele nasceu, vocês vão concordar comigo, foi o único banco que nunca ficou um ano sem fazer nada. O C6 Bank lançou cartão colorido, 11, 12 modelos de cartões, tag de graça, tag de pedágio, empréstimo, cheque especial, cartão partners, cartão com 2.5, débito, crédito no reais, o Gol, o Standard e o Platinum, a cada real 0,3, a cada real 0,5, 0,10, 0,4, né? Spread, pontuação, conta global euro, dólar, aplicativo internacional, conta internacional, investimentos globais, conta americana, né? Lançou agora a parceria, moeda estrangeira, seguros, investimentos, previdência, o home broker dentro do seu próprio aplicativo de investimentos em todos os níveis, renda variável, fixa, ações. Então assim, você observa que é um banco que não para. Aí lança o segmento alta renda, lança o cartão ilimitado com 3.5 cada dólar gasto, sem anuidade, né? 6 adicionais ilimitados, lança uma plataforma segura de investimento, leva consigo um dos maiores investidores do país em termos de conhecimento de investimentos, que é o seu CEO, né? Então a gente vê o C6 Bank nesse momento, eu enxergo pelo menos assim, que com essa parceria Chase, JP Morgan, dá uma força muito grandiosa ao C6 Bank. E nós, conhecendo o Chase, o JP Morgan, pode se preparar que vai vir coisa nova para o C6 Bank. Esses caras não vão brincar. Eles vieram para vencer e ganhar o alta renda. Eles podem até não levar a maior mordida, a maior fatia do pedação, mas que eles vão dar uma bocanhadinha, vai. E que vai levar um grupo de alta renda para esse segmento, eles vão levar. Isso a gente não tem a dúvida, né? Então, gente, eu vejo assim que hoje, para quem gosta de banco digital, está nascendo aí, mais uma vez, uma força gigantesca de um grande banco digital que é o C6 Bank. Se você fizer direitinho as contas e você fizer cálculos, e eu não sei o quanto você investe no C6 Bank, mas dependendo o quanto você tem de investimento, você tem uma conta sem tarifa, um cartão Black sem anuidade, um cartão que pode ser Black ilimitado sem anuidade, que pontua 3.5 ou 2.5 Livelo, que pode comprar pontos átomos, que pode trocar por produtos no shopping, que pode comprar produtos, ganhar milhas.